Olá, o programa Invista Aprendendo com Quem Faz inicia mais uma vez um programa, hoje trazendo aqui o amigo já da casa, parceiro, o professor José Roberto Rogero, que é diretor da FIPEM. A FIPEM é uma faculdade aqui instalada, sediada aqui na cidade de Osasco, que é um braço, o braço superior do ângulo, né? Professor, seja muito bem-vindo aqui aos estúdios da TV Osasco. Muito obrigado, quero inicialmente agradecer o convite de retornar aqui, cumprimentar você pelo excelente trabalho que você vem fazendo com o programa Invista, né? Que eu consigo ver pelo menos no site, né? E estou aqui à disposição para a gente conversar um pouco sobre esse assunto tão importante que é a área de ensino, né? Ok. Bom, antes de mais nada, para lembrar, o professor lembrou bem, você pode acompanhar, além da TV Osasco, de você acompanhar pelo canal 6 da Multivia, você também acompanha pelo www.tvosasco.com.br de qualquer lugar do planeta. A nossa programação toda da TV Osasco hoje, professor, ela fica 24 horas na internet. Então, os seus alunos com certeza vão vê-lo de muito longe. Mas só para lembrar dos alunos, desculpe, eu vou tirar todos os títulos, você é professor, é doutor, mas eu vou chamar de Rogero, por favor, porque até me soa estranho, né, ser diferente. O Rogero, ele é professor aposentado da USP, né? Isso. E trabalhou por quanto tempo na USP, Rogero? Então, eu trabalhei durante 35 anos, né, no Instituto de Pesquisas Nucleares da USP. Sim. Né? E lá eu exerci várias funções, comecei como pesquisador, mas ao longo da carreira acabei assumindo várias funções da administração pública, né? O Instituto, ele era inicialmente do Estado, depois foi para o Governo Federal, então acabei atuando nas duas áreas e me especializei na área de administração pública. Daí a minha vinda para o FIPEM, né? Quando o FIPEM foi criado em 2005, eu fui convidado a participar dessa criação e a partir daí a gente começou a trazer uma ideia nova em termos de faculdade aqui para Osasco. Né? Tudo bem, só para atualizar os nossos telespectadores, o FIPEM é um instituto, faculdade, Instituto Paulista de Ensino. Paulista de Ensino, que está sediado aqui em Osasco. Em Osasco, na Euclides da Cunha 377. Muito bem. O que fez, professor, você tem uma carreira reconhecidamente brilhante, né? Como professor da USP, é para muito poucos, você que assiste o nosso programa, eu vou fazer um parênteses aqui, agradecer também todas as pessoas, as TVs comunitárias de todo o estado de São Paulo, hoje são mais de 50 canais, que assistem, que retransmitem o nosso programa, o nosso agradecimento. E você sabe, de onde estiver aqui do estado de São Paulo ou de qualquer lugar que esteja nos acompanhando pela internet, ser aluno da USP já é uma coisa muito difícil. Ser professor, diga-se de passagem, é para muito poucos. E o que fez, professor, você depois, tendo essa carreira brilhante, optar pela FIPEM, optar para vir aqui para Osasco, desenvolver um projeto que a gente tem acompanhado é realmente um diferencial na questão faculdade. A ideia que me motivou foi primeiro o histórico do ângulo aqui em Osasco, né? Quer dizer, o ângulo está aqui em Osasco há mais de 35 anos, né? Tem o Colégio Leonardo da Vinci e tem sempre focado na qualidade do ensino. Então, quando eles me convidaram, eles tinham autorização do MEC para abrir a faculdade, né? Eu disse, olha, eu posso ir trabalhar, mas se a gente tiver focado na parte de qualidade. Foi isso que a gente está fazendo, a gente tentou fazer. Então, vamos montar uma faculdade cujo objetivo não é fazer o aluno participar de aula com mais de 100 companheiros, né, na sala de aula. Eu sempre digo que um professor que vai dar aula para 100 alunos, ele não é professor, ele é um animador de auditório. Né? Se ele não for um animador de auditório, ele não consegue dar aula. Né? Então, não basta o conhecimento, né? Quer dizer, passar o conhecimento. Então, e eles, como os mantenedores, também
são dessa linha de pensamento, né? Uhum. Então, a gente começou a trabalhar em montar o curso. Começamos com o curso de administração, né? Que já formamos 8 turmas, né? E aí, nesse curso de administração, introduzimos, então, vários diferenciais, sempre focado na qualidade, procurando formar um aluno que tenha condições de ir para o mercado e trabalhar, e não ficar procurando emprego porque não tem condição para poder arranjar esse emprego, porque não teve um bom curso, né? Sim. Bom, eu quero aproveitar, você falou dos mantenedores, eu quero mandar um abração para o Jaque Pita. Acredite se quiser, telespectador, eles foram meus professores há mais de 30 anos. E você olha para eles, parece que eles tomam formol, não mudaram nada, absolutamente nada. Pita, Jaca, um grande abraço para vocês. E realmente foi nessa época que eu estudei, há mais de 30 anos, uhum. Era ainda antes de ser o Anglo, era o FASE. É, né? E muita gente aqui de Osasco passou pelos bancos escolares do FASE, do Anglo, inclusive meu filho ainda continua estudando no colégio, fez o colégio, agora está fazendo cursinho, é realmente uma referência. E a vinda da FIPEM, eu tinha certeza que iria por esse caminho da qualidade, por isso nós temos tranquilidade de referendar e tê-los como parceiros. Uhum. E você falou, professor, não deixou de ser da empregabilidade. Qual é o nível de empregabilidade? Ou assim, quanta gente que sai da sua faculdade e entra no mercado de trabalho já rapidamente? Então, é um número bastante significativo para a gente. 96% dos nossos alunos formados já saem empregados. Mas eles passam, né, durante o curso, eles passam por várias fases, estagiam nas empresas, etc. Né? Sim. Então, e além da qualidade do que eles têm de ensino. Né? Para você ter uma ideia, a gente introduziu várias novidades, né, em termos de ensino pedagógico. Vou citar algumas, como por exemplo, nós introduzimos como o aluno vem com deficiência. Infelizmente, esse é um problema, o aluno vem com deficiência. E a deficiência é um motivo muito forte para ele desistir da faculdade. Ele não consegue acompanhar. Então, nós introduzimos gratuitamente, ele tem isso gratuitamente, uma revisão de matemática e de português. Sim. Então, ele tem isso paralelo ao curso. Uhum. Né? E com isso, ele consegue recuperar aquela base para poder seguir as outras disciplinas. Né? Quer dizer, se o aluno chega ele na faculdade, ele não está muito preparado, a deficiência, vamos dizer, intelectual, ou nem intelectual, a deficiência de aprendizagem. Ele vai ter um reforço, né? Antes de entrar no mérito das matérias mesmo. Isso aí, exatamente. Além disso, a gente introduziu algo que é novidade, que nós introduzimos aulas de teatro. Porque o administrador, uma das funções do administrador é se comunicar, né? Sim, é fazer o seu negócio ir para frente. Né? Então, você que é um comunicador, né? Empresário e comunicador, eu acho que isso é importantíssimo. Então, eles têm aulas de teatro. Professor, certo? Mas nós vamos fazer um pequeno intervalo agora e vamos voltar falando do FIPEM daqui a pouquinho, falando de teatro, falando de MBA que já está tendo. Lógico. Não sai daí, o Invista volta já já. Estamos de volta com o programa Invista, hoje falando com um amigo, representante, diretor da FIPEM. A FIPEM é Faculdade Instituto Paulista de Ensino, né? O professor José Roberto Rogero, que vem aqui falar para a gente um pouco da qualidade do ensino e do que se propõe a FIPEM. Acredite, caro telespectador aqui de Osasco e região, é aqui na nossa cidade, né? Professor, e
pelo que, que nós temos conversado, é um preço acessível para quem queira fazer. Está dentro do mercado, né? Não é nada. Esses Sim. diferenciais que tem acabam agregando valor, mas o preço é muito acessível. Sim, exatamente. A mensalidade é uma mensalidade que está dentro do mercado, é igual às outras, né? Uhum. O aluno, ele, uma coisa que eu acho importante o aluno pensar é que quando ele vai escolher uma escola, né, uma faculdade, ele tem que tentar saber como é esse ensino, né? Como está sendo dado o ensino. Porque hoje, às vezes, ele pensa só no preço, uhum. Parece que o que define onde escolher é o preço e a localização. A localização é excelente. Nós estamos aqui no centro de Osasco, né? Temos Sim. aqui a estação de trem, quer dizer, então é um lugar espetacular. E o custo, o preço, a mensalidade está dentro do que ele pagaria em qualquer outra escola. Só que a qualidade do ensino, né, é muito diferente. Só para você ter uma ideia, a gente é avaliado pelo MEC. Sim. Certo? Existe uma avaliação que chama ENAD. É um Exame Nacional de Avaliação do Ensino Superior. A cada 3 anos a gente faz o exame, tá? Okay. Nós fizemos o último em 2012, o resultado ainda não saiu, mas no resultado do anterior, a UFPEM ficou a 39ª faculdade de todo o estado, de todo o Brasil. Qual o número de que concorre? São mais de mil. Mais de mil? Mais de mil, muito mais de mil. 39º. 39º do Brasil, certo? E a 13ª do estado de São Paulo. Como é que eles fazem essa avaliação? Acho que vale a pena falar isso. Sim, sim. É um exame onde o aluno que faz, eles pegam os ingressantes, então aquele aluno que ingressa, tá. E os concluintes, aqueles que vão sair no próximo ano, no ano que está fazendo o exame. Perfeito. Então, eles fazem o mesmo exame e comparam, então, os resultados do acréscimo de conhecimento. Perfeito. Do concluinte... Do ingressante e o concluinte. É isso que dá essa nota, tá sim, certo? Sim. Então, isso mostra o quê? Eu acho muito importante isso. Mostra que o aluno que entrou, ele teve um agregado de conhecimento extremamente valioso na faculdade, né? Uhum. E aí, na região de Osasco, você pegar todos os cursos de administração, nós somos o primeiro colocado. Sim. Na região sim. aqui, Osasco e cidades, né? Tirando a USP, que é aqui próximo, mas sim. é fora do contexto, né? É uma escola pública, é diferente. Sim. Então, eu acho isso importante que o aluno saiba isso, quer dizer, o candidato saiba isso, aquele que pretende fazer administração saiba isso e veja que o que é importante é essa qualidade do ensino. Corpo docente com mestres e doutores, né? E... O importante também é esse número de alunos pequeno, onde você sabe o nome do aluno, né? Uhum. Você conversa com o aluno. Nós temos uma disciplina também que é novidade, que é o mentoring, uhum. que é uma espécie de acompanhamento do aluno ao longo do curso. Né? Ah. E ajuda ele a escolher a área da carreira que ele quer, porque às vezes ele eu quero fazer administração, mas não sabe que uhum. área ele quer trabalhar. Uhum. Então, tem lá psicólogos que orientam o aluno para onde ele deve ir, orientam como ele deve estudar. Às vezes ele não sabe nem como fazer um resumo de um livro. Uhum. Infelizmente é assim o aluno que chega na faculdade. Então nós estamos repondo todo esse conhecimento e aí a gente conclui com essa empregabilidade de 96%. Né? Esses números são realmente importantes, porque né? Se transforma, a qualidade do ensino se transforma na colocação no mercado. Emprego, 96% exatamente. É praticamente todo mundo que estuda de lá sai empregado, vamos dizer, exatamente. Em outra... porque além desses das qualidades que a faculdade tem, tem alguns diferenciais que tem feito a FIPEM se destacar. 39º no Brasil, 12º no estado de São Paulo. Não é pouca coisa. Não. Quais esses diferenciais, professor, além desses que você já falou? Então, além mentoring disso, e tal? Isso. Além disso, a gente tem as salas de aula, são salas climatizadas. Uhum. Tudo isso é extremamente importante. Né? Sim. Salas de aula climatizada e temos também a multimídia. Então, o professor usa, se ele quiser usar a internet, tem a internet de banda larga e o projetor. Então, todas as salas têm esse equipamento. Então, o aluno tem aula de qualidade ali. Né? Uhum.
Além disso, tem aula de inglês. Nós introduzimos a aula de inglês também dentro da grade. Então, o aluno, durante os 4 anos do curso de administração, ele tem aula de inglês, porque o inglês é extremamente importante hoje no mercado. Com certeza. Nós temos o que a gente chama de oficinas profissionalizantes. A cada semestre, a gente define um tema central, por exemplo, empreendedorismo, né? E aí, todos os alunos trabalham, dividem-se em grupo, todos os alunos trabalham e desenvolve uma apresentação, um trabalho escrito, onde isso vale nota também. Então, aí o aluno aprende a trabalhar em grupo, aprende a pesquisar no mercado, alguns vão para o campo fazer pesquisa nas empresas, etc. Né? Veja, então são esses diferenciais, né, que vão dando essa possibilidade do aluno conseguir emprego mais fácil. Né? Queria também citar uma coisa que é muito rara nas escolas públicas, privadas, que é, nós temos uma revista científica. Sim. Chama Revista Científica Hermes. Ela é online, né? Okay. Quer dizer, ela é uma revista eletrônica, não é online, é uma revista eletrônica, mas ela foi qualificada pela CAPES no conceito B. Né? A CAPES é um órgão de coordenação do Ministério de Educação e Cultura. Né? E ela classifica essas revistas onde os pesquisadores publicam, os professores publicam seus artigos, A, B, C e D. Né? Uhum. E nós temos uma revista semestral, ela é semestral, publica vários artigos, revisão de livros, os nossos professores publicam, professores de outras faculdades publicam. Isso dá uma qualidade acadêmica para a faculdade. E professor, isso tem fácil acesso? Está no site. Está tudo no Aliás, site. Eu vou pedir para a produção colocar o site da FIPEM para que você que está nos assistindo, está aí, ó, www.fipem.edu.br. Você pode entrar lá e dar uma olhada nisso. Clica na revista, você tem acesso a todos os artigos que são publicados. Né? Sim. Então, eu esqueci de um negócio que eu acho importante também, a biblioteca. Nós temos uma biblioteca de 20 mil volumes. Né? Esse é extremamente importante para o aluno. Dentro dessa mesma área, nós temos um convênio com a biblioteca virtual universitária, onde nós temos milhares de livros que são disponíveis. Cada aluno tem uma senha, está dentro, ele não precisa pagar nada. Isso não tem acréscimo no preço da mensalidade. Ele tem acesso ao livro, ele pode ler, ele pode imprimir 10% do livro. Certo. Então, é um diferencial que é difícil você encontrar em outras escolas. Tá? Muito bem. Bem, nós estamos falando com o professor José Roberto Rogero, que é o diretor da FIPEM. E vamos fazer agora um pequeno intervalo, está passando muito rápido, tá, professor, rápido. Ainda tenho muita coisa para lhe perguntar. E você que está gostando do programa, continue nos assistindo. Nós vamos fazer um rápido intervalo e voltamos já já. Voltamos com o programa Invista, Aprendendo com Quem Faz, falando hoje com o amigo, diretor da FIPEM, José Roberto Rogero, e nós estamos falando de uma faculdade diferente, instalada aqui em Osasco, que prima, o aluno lá não é um simples não é um número. E não é uma conta que ele tem, lógico que precisa esse número, precisa, tem as suas necessidades financeiras a qualquer instituto de ensino, porém, o que prima lá é a qualidade. Nós falamos sobre isso nos outros blocos e eu queria saber agora, professor, você disse que já teve gente que teve um contato de gente que já está no mercado, voltou lá para falar e vai ter algum evento isso, a respeito agora, disso? Agora, dia 22, às 19 horas, nós vamos ter um evento onde nós estamos trazendo um profissional lá do Conselho Regional de Administração, que vai fazer uma palestra, e estamos trazendo alunos que saíram
os egressos, né? Okay. E que vêm trazer a sua experiência. Muitos deles abriram seu próprio negócio. Okay, né? Okay. O que eu acho uma coisa espetacular, né? Quer dizer, mostrando que o brasileiro é realmente empreendedor, né? Sim, também usando o conhecimento que eles tiveram na faculdade. Aqueles que tiverem interesse estão convidados a participar. É aberto ao público? Aberto ao público. Ah, claro. Que dia, então, dia 22. Dia 22 às 19 horas na faculdade. Muito bem. É. Professor, agora nós temos lá também, eu sei que nós temos agora o MBA. Isso. Que é praticamente depois que você termina a faculdade, é uma especialização. Isso. E você já pode fazer isso na FIPEM também. Pode também. O MBA, ou também é a mesma coisa que especialização, uhum. Ele é regulamentado pelo MEC, na portaria 01, de 2003. É um curso que tem algumas características. Ele precisa ter, no mínimo, 360 horas de aula, uhum. Certo? O corpo docente tem que ter pelo menos 70% de mestres e doutores, né? Uhum. Frequência de 75% dos alunos. E nós temos lá vários... Eles podem ser organizados de acordo com a demanda. Sim. Né? E aí a gente tem essa autonomia de organizar isso. Então, nós temos no site vários, 4 ou 5 cursos já... colocados lá, mas a gente pode atender, por exemplo, empresas uhum. interessadas em fazer um curso específico, né? Uhum. Com essa característica, né? Uhum. O certificado é emitido pela FIPEM, né? Com reconhecimento do MEC. Mas nós temos alguns já no site e eu acho que a característica desses MBAs que nós estamos oferecendo é que eles estão numa mensalidade. Nós fizemos de tal forma que a mensalidade está muito abaixo do que o mercado cobra aí fora por MBA. Então, vale a pena o aluno se informar, o formado, né? Aquele que já se formou. Sim. E qualquer profissional pode fazer esses cursos. Nós temos gestão, por exemplo, gestão empresarial, uhum. né? Gestão de serviços. Sim. Né? E assim por diante. Temos várias possibilidades aí. E os horários, obviamente, geralmente fazer à noite ou sábados, né? Ok. Às vezes sábados. Nós temos a obrigação de fazer essas 360 horas. Então, a gente faz uma composição aí de 2 vezes por semana à noite e talvez pega um sábado por mês, etc., onde você tem, porque você obrigatoriamente tem que ter 360 horas. Oficialmente, com relação a isso, eu queria só citar, nós estamos assinando uma parceria com uma empresa chamada Crescimentum, sim. que ela oferece, o específico dessa empresa ofereceu um módulo de liderança, né? Especificamente de liderança, que é um módulo de 80 horas, que é feito num ambiente isolado. Eles vão para um hotel, né, numa região aí de São Paulo, fora sim. de São Paulo, todos ficam lá e é um curso de imersão total. Uhum. Então, nós estamos fazendo uma parceria com eles, vamos oferecer um MBA. Dentro desse MBA, nós vamos colocar esse módulo de 80 horas de liderança. Tá certo? Sim, sim. Então, acho que vai ser também uma possibilidade bastante interessante para quem tem interesse nessa área da liderança. E mais um grande diferencial, né, exatamente, professor? Exatamente. É. Agora, esses dias, eu tive a felicidade de presenciar o encontro. Nós tivemos um amigo comum aqui, o pessoal da Nunes Imóveis, Daniel Anderson, e eu vi o início ali de uma, que podia estar surgindo ali de uma parceria. A FIPEM faz também parcerias com empresas em diversos níveis, né? Com certeza. Sim. Oferecendo descontos para os alunos. Isso faz parte também do pensamento FIPEM? Sim. Nosso interesse, o contato com o mercado, né, com a empresa, é extremamente importante, porque ela inclusive temos professores que trabalham nas empresas, né, uhum. também. Porque esse é que traz o que o mercado precisa. Uhum. Né? O que o mercado precisa? Não adianta eu ficar imaginando que vou dar um curso acadêmico, né, todo focado no academicismo, sem preocupar com o que está acontecendo no mercado. Então, uhum. quem sabe exatamente o que o mercado precisa, o que o aluno tem que saber, são os empresários, são as empresas. Então, sim. nós fazemos convênios, sim. oferecemos desconto para os funcionários dessas empresas. Uhum. Então, e nós temos também alguns professores que visitam as empresas para dizer como é a FIPEM, o que ela faz,
né? Uhum. Quais são os diferenciais e oferecendo esses descontos também. Sindicatos, uhum. também Sim. fazemos, temos parceria com sindicatos. Ou seja, está aberto essa possibilidade. É um público-alvo bastante interessante para a gente. Muito bem. Professor, infelizmente nós estamos chegando já ao finalzinho do nosso programa, mas eu queria saber aí quais as projeções, aí, o que, que a FIPEM tem programado ainda para esse ano de 2013, para os próximos anos? Então, nós estamos, eu acho que a novidade maior que eu poderia dizer é que nós estamos trazendo um curso nobre, né? Estamos Sim. pedindo autorização. É preciso esclarecer só um ponto seguinte, uma faculdade igual a FIPEM, ela não tem autonomia como uma universidade para criar novos cursos. Perfeito. Cada curso nós temos que pedir autorização para o MEC. Perfeito. Né? Aí vem uma comissão do MEC, faz toda a visita, etc., e autoriza ou não. Sim. Então, nós estamos, nesse momento, trabalhando no projeto pedagógico de um curso de engenharia de produção, porque engenharia de produção e administração estão muito próximos, uhum. né? Que no, aqui em Osasco não existe ainda. Então, nós estamos trabalhando nisso, estamos pedindo autorização para esse curso. Eu acho que é uma novidade bastante interessante para a cidade, né? Legal. Que é, Osasco é a quarta maior cidade de São Paulo, né? Quer dizer, sim, sim. Em termos de PIB, eu acho que é a 12ª, né? 12ª em termos de PIB. Isso. Bom, professor... eu agradeço muito a sua vinda. Eu vou pedir para a produção colocar novamente, para você que gostou dos dados, colocar novamente o site aí da FIPEM para você consultar e deixar aí os instantes finais para a sua despedida do nosso público. Ah, eu agradeço, quero desejar a todos um sucesso aí nos próximos eventos, os próximos programas para você também. Sim. E até a próxima oportunidade, certamente. Muito bem. O Invista vai ficando por aqui. Agradecemos, como sempre fazemos, a Deus a oportunidade de estarmos aqui falando com você e trazendo algumas informações que são muito válidas. Um grande abraço e o Invista vai ficando por aqui. Continue assistindo a nossa programação. Tchau.